Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo, seja bem-vindo a mais um caçador. Galerinha, a gente está retornando mais uma vez numa casa muito sinistra. Uma casa conhecida como a casa do pajé. Uma casa que de rituais. Uma casa que fazia rituais nos anos anteriores aí, galera. Uma casa muito sinistra. E a gente está indo lá, galera, novamente, porque a gente já fumou nessa casa já 3 vezes. E nenhuma dessas 3 vezes, galera, a gente conseguimos gravar, porque deu algo errado nas câmeras. Então, é um local completamente sinistro. Só você vendo mesmo, pra você acreditar, galera, como o local é pesado e assustador. A lenda fala, galera, que esse pajé fazia vários rituais de magia negra nesse local, vários trabalhos. Então, diz a lenda que até no dia de hoje, mistério se esconde ali, algo paranormal. Muita gente que passa nessa estrada próximo a essa casa diz que quando passa de carro, até mesmo de moto, o veículo desliga automaticamente neste local, né? Automaticamente o veículo desliga. Então algo sinistro existe naquele local, né? E a gente está voltando mais uma vez, e essa é a terceira vez que a gente volta lá para a gente gravar, dessa vez à noite, para ver se a gente consegue captar alguma imagem lá sinistra. No primeiro vídeo que a gente fizemos lá, algo se manifestou nesse local, né? Só que como a gravação ficou muito ruim, eu não sei o que foi que houve, galera, que deu tudo errado. E a gente não sabe se a gente vai postar esse vídeo pra você. Mas o local é sinistro, né? Hoje quem tá nesse vídeo hoje, galera, a minha esposa, né? Tá acompanhando eu nesse vídeo de hoje, né? E o gordinho, que é o Anderson, e o Bruno, novamente, né? Tá com a gente, justamente é o filho do rapaz que passou essa lenda pra gente, né? E a gente tá indo lá de novo nesta lenda tão sinistra, que é a casa do pajé. Uma casa completamente diabólica, galera. E a gente vai tentar o máximo possível a mostrar pra você o poder sobrenatural. E a gente vai fazer uma investigação também com o Spirit Box neste local, pra ver se a gente obtém alguma informação de alguma voz sinistra. Então é isso, rapaziada, acompanha com a gente mais uma lenda, tamo junto. Então, rapaziada, essa é a casa. Muita gente relata que poder sobrenatural existe aqui. Então, licença. Licença por estar chegando aqui no local. Licença mais uma vez. Vamos apenas só gravar um vídeo, tá bom? A mostrar o poder sobrenatural se existe neste local. Então, licença. E peço que nem o mal possa tocar nenhum de nós, tá bom? Vamos entrar por lá porque aqui tem muita carpa. Licença mais uma vez. O local é completamente assustador, cara. A noite já é totalmente diferente, né? É vistoriar tudo, viu? Não alumia nele não, maribondo não, que ele é assanho, tá bom? É visto erear tudo aqui, tá bom? Só um momento, fica na retaguarda aí, ó. Eu vou entrar, galera. Cuidado da cabeça aqui. Licença. Estamos pensando em entrar no local, tá bom? Só pra fazer um vídeo. É que muita gente relata que existe poder sobrenatural neste local, tá bom? Então a gente tá aqui só pra gravar um vídeo. Tá ouvindo esse vento aí?
você da porta tava fechada, cidade. A porta tava fechada, né? A porta tava fechada? Tava. E agora tá aberto. Agora tá aberto. Sinistra. Vamos destruir a mar aqui no Ken, bicho. Que fica esse nome aí, ó. Nome estranho, né, cara? Feito com sangue, é? Uhum. Agora eu vou fazer uma pergunta aqui. Olha, formiga, tem muita formiga. Eu queria saber se existe algo paranormal nesse local. Se existir algo paranormal nesse local, dá um sinal pra gente aí. Algum toque, tocando em alguma coisa. Só não posso tocar em nós, tá bom? Só não posso tocar na nossa equipe, mas dá algum sinal aí pra gente. Pra gente mostrar que o poder sobrenatural existe. Eu vou repetir mais uma vez. Se existe o poder sobrenatural neste local que muita gente fala e comenta, dá um sinal pra gente aí, sem tocar na gente. Se manifesta de alguma forma. Sem tocar na equipe, tá bom? Você ouviu? Quem ouviu? Quem ouviu o rangido? Você ouviu o rangido pra lá de fora? Você ouviu? Uhum. Você ouviu, Bruno? É? Aqui? Quando hoje coisa aí, atrás da minha mão, ficou lá. Ah, você vai ficar aqui fora. Foi? Porque no primeiro vídeo que a gente viemos, ontem à noite, com certeza vocês virem a gente aqui pro lado de fora, a gente não conseguiu entrar. E vocês se manifestarem de uma forma diferente neste local. Se manifeste mais uma vez pra gente, sem tocar na gente, tá bom? Que eu não permito. E o meu senhor também não permite, tá bom? Olha o vento lá fora. Olha o vento. Dá pra gente sair por aqui? Deixa eu olhar lá. Passou aqui, ó. Passou o quê? Tem uma fuga. Passou um vulto? Foi. Eu vou pegar a câmera? Eu não sei. Passou? Passou. Aonde? Tu tá vendo alguma coisa? Na porta, ó. O vulto lá, ó. Perto da janela. Tá vendo, filha? Uhum. Tá ok. Só não posso tocar na gente, tá ok? Tá bom? Tá parado. Tá parado? É um homem. É o homem? Você tá vendo? Tô vendo. Galera, a minha esposa tá vendo, né? Que ela consegue ver. Ela consegue a presença, né? Mais do que a gente já tá falando, que tá relatando que tá vendo um homem na terceira porta. Isso, na última de lá perto da janela. Ó. Tá ok. O que ele não pode tocar na gente, tá bom? Sumiu agora. Sumiu? Sumiu. Vamos agora pro fundo da casa. Vem, galera, vem.
Vem, galera, vem. Aqui é o local da casa, né? Aqui é o quintal, rapaziada, onde fica as árvores. É um dos locais mais sinistros ainda, né, ó. Passou um vulto. Aqui, ó, tem uma árvore muito sinistra. Ó, né? Tá descarregando? Tá. A tua câmera tá gravando ainda? Eu acho que não, olha aqui. A tua tá gravando também. Parou na hora que viu o vulto, eu acho. Que ela, eu ouvi uma zoada. Eu vi assim, pum. Agora tá. Caralho. Viu? Eu ouvi uma zoada na hora que eu vi o vulto. Eu ouvi aqui. Bem aqui assim. Foi? Ela parou. Então, rapaziada, essa aqui, ó. É o fundo, né? Da casa. Então. É, muita gente fala que poder. Tu ouviu isso aí? Agora a gente vai entrar na casa e fazer o switchbox. Vamos olhar ali aquela caçamba. Hã? Então, galera, aqui eu, onde fica aqui, ó, é os rituais, né? Esse aqui são os rituais onde fica quando ele faz o trabalho e é colocado aqui, né? Vamos lá, Bruno, entrar na casa. Agora a gente vai fazer uma investigação com o aparelho switchbox para ver se a gente obtém alguma informação. Caralho, sinistro, né, cara? Licença mais uma vez, estamos entrando de volta. Hã? Te empurrou? Foi. Hã? Te empurrou? Foi. Foi? Não tá de arrependido. Vamos ver. Deixa esse negócio me segurando aqui. A gente vai ligar agora o switchbox pra ver se a gente já obtém alguma informação. Hã? Eu acho que a câmera desligou de novo. Não, desligou não. Não? Não. Isso. Não sei. Agora, rapaziada, a gente vai fazer uma investigação aqui com o switchbox pra ver se a gente contém obter alguma resposta deste local, né? É, boa noite, licença, mais uma vez. É, boa noite. É, a gente gostaria de saber se existe alguma entidade neste local. Existe. Quem é? Falou quem é? É, nós somos só apenas uma equipe de investigação. A gente queremos saber se existe um poder sobrenatural aqui neste local. Sim. Sim? Falou o quê? É, quantas entidades existem aqui neste local? Que não querem responder dessa. Trinta entidades? Trinta entidades, falou? É, eu queria que você confirmasse quem é que morava aqui. Muita gente fala que foi o pajé que morou aqui. Responde pra gente.
Dá mais um sinal pra gente que tem alguma coisa sobrenatural nesse local. Ele falou sim? Sim. Que sim? Gostaríamos de saber por que vocês assustam as pessoas que passam aqui ao redor da estrada. Por quê? Por que você assusta as pessoas? Acabei de ouvir pegada de gente na casa. Tu ouviu? Não, aqui. Agora aqui. Tem, ouvi pegada. Galera, vou desligar o pushbox, vamos fazer mais. Vamos desligar. Tem algo estranho aqui. Hã? Tem algo estranho. Vamos pra... Tem algo estranho, tá até me arrepiando. Tá arrepiando, filho, agora? Tô. Parece que tem um vigiando a gente, alguma coisa assim. Para. Eu vi uma voz de uma criança agora. Caralho. Cara, eu te juro que eu ouvi uma voz de uma criança. E ela tava aqui perto da gente, velho. Ela tava aqui com a gente. Ela passou na minha frente aqui. E eu senti a presença dela. Hã? Você sentiu? Eu vi uma zoada. Ali, ó. Tá chamando o carro. Hã? Foi. Tu ouviu? Você tá lá. Assim, zoom. Eu vi, cara. Me ouvi, cara. Uma criança, eu vi, eu senti a presença da criança. Eu senti a presença da criança numa voz, cara. Ei, eu senti a presença da criança passando por mim, né? E a voz, cara, depois aqui. Vem, galera, vem. Ei, minha agulha tá esquentando, cara. Oi, ó. Tu ouviu? Vem. Passa baixo, filho, passa baixo. Tem que tocar nele. Cara, sinistro, né? Vem, filha. Vem, não. O vídeo de hoje foi isso aí, mostrando um pouquinho pra você do local do pajé, uma casa completamente pesada. A gente ligou um speedbox, a gente não conseguimos obter muita informação, né? Mas algo sinistro, a gente conseguiu captar algumas vozes, né? E eu senti a presença de uma criança passar por mim, cara. A presença de uma criança. Oi, né? Tô atacando, filha. Vem, filha. Vem, filha, vem. Tô atacando, vem. Passa. Hã? Eles atacam, velho. Hã? Que pegou, gordinho? Hã? Que pegou, onde? Já foi no final já, ó. Isso aí já é a presença dele, entendeu? Viu hoje? Já é a presença do poder paranormal. Porque da quando a gente veio de dia, atacou o Bruno. Né, os maribondos, né? Uhum. Tirou o ferrão? Tem algo falando no meu ouvido, calma. Ó, tá dizendo isso aqui pra curar. Mas a gente acabei de gravar. Hã? Tá vivo? Aonde? Na porta. Tem, ó. Tá vindo? Aham. Peraí. Tem alguma
É, que algo se manifestou. Tá ok? A gente vai dar retirada. A gente vai dar retirada do local. É, então é isso aí, rapaziada. A gente tá dando retirada do local porque nós não... Dessa vez a gente não fomos bem recebido aqui. E a gente vai dar retirada, rapaziada. Dói, Gordinho? Dói? Dói não, é? Fica coçando, né? Bobo. Hã? Tá vendo, Bruno? Pera aí, Bruno, pera aí. Tá vendo, Bruno? Tá vendo alguma coisa? Lá embaixo, ó. Aqui dentro. No cajueiro? É, aqui direto. Lá embaixo. Lá onde caralho, é, como, no se tivesse, como se tivesse alguém, né, ó? É, lá no banheiro. Lá. Eita porra! Oh, isso, é, lá, ó. Tá vendo? Como se tivesse alguém mostrando a cabeça, né? É, se mexendo. Ó, sumiu. Sumiu, Bruno? Viu aí? Depois que a gente tá saindo da casa, se manifestou? Bem quietinho. Tá com medo, Bruno, agora? É, então vamos que vamos, galera. Vamos deixar o local, porque é sinistro. E vamos embora. Bora, Bruno, bora. Bora, depois. Ele pode ligar a tua câmera. Eu vi que não ia prestar. Hã? Você vai prestar no local, se eu vi. Duas vezes na janela. E foi no lado que eu vi. Uhum. Que o marivona se coisou. É, isso é o gordinho, né? Tem que sábado, meu bicho tudo. Tem marivona aqui, ó. Tem? Tem. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó, Evelyn. Peraí. Entrou, cadê? Cuidado, tá em cima da tua cabeça. Como tá? Matou? Matou. Bota pra fora, senão é um. As outras vêm pra cima. Cara, acima tá a casa do marimbondo. Minha câmera tá gravando ainda, né? A minha tá. Tá, vou desligar. Tira. Tira, pode tirar. Também vai desligar aqui. Deixa só a minha, pode ir. Olha se tem marimbondo aqui, ó. Tem não, filha. Liguei a minha, vou, velho. Ligou? Aí tá ardendo minhas costas, vambora. Bora, vambora. Vamos dar retirada porque o local não tá legal pra gente. Eu sabia que a gente ia ser atacado de alguma forma. De algum... Ali foi ele, a entidade. Fizeram os marimbondo atacar mais uma vez, sabia? Daquela vez foi o Bruno, né? Então o local mais pesado aqui, Bruno, é esse aqui, ó. Pedaço, é esse lado aqui, esse ó. Lado aqui. É. Tem outro ainda, não? É. Tem, ó. Como assim? Marimbondo. Aqui, ó. Aonde? Tem, ó. Vamos sair aqui, estão atacando a gente. Vamos. Estão atacando. É, o local mais pesado. Mesmo canto, viu? Viu, Bruno? O local mais pesado é esse lado aqui, porque pode ver que atacou a gente duas vezes no mesmo local, não foi? Quando a gente vinha de dia e agora de noite. Entendeu?